técnica de implante zigomático, ela é fantástica, mas ela é muito difícil de ser realizada. Por isso que eu desenvolvi uma nova técnica chamada técnica faco de implante convencional no osso zigomático. Essa nova técnica, ela é indicada aos profissionais que já realizam os implantes zigomáticos e aos implantodontistas. A técnica faco é a utilização de implante convencional no osso zigomático, utilizando o pilar Z, proporcionando maior facilidade, versatilidade e simplificação cirúrgica e protética. Eu perdi meus dentes muito cedo também comecei a usar dentadura, que era uma coisa assim que me incomodava, me constrangia, e eu vim conversar com o Dr. Elton e eu saí daqui assim, cheia de alegria, porque aquela história que eu ia ter que fazer, aquele enxerto, aquelas coisas, aquilo não existia para ele, né? Era tudo muito mais simples. Foi uma cirurgia assim muito tranquila, foi muito rápida. Eu não senti dor, como eu falei, de verdade, nem na cirurgia e nem pós. A minha irmã já fez implante em outro lugar, né, ou em outra época, e ela sofreu muito, muito mesmo, pós a cirurgia. Ela sentiu muita dor porque ela falava, se eu soubesse que eu iria passar por isso, eu não teria feito. Eu não senti dor. Isso mudou muito a minha vida. Mudou porque hoje eu posso sorrir, que eu posso beijar. Tudo isso graças ao Dr. Elton. E essa técnica faco, que é essa técnica nova que nós desenvolvemos em conjunto com a Implacil, vai revolucionar a odontologia. É uma cirurgia muito mais tranquila, uma cirurgia muito mais visual, objetiva. Isso vai facilitar muito o profissional realizar essa técnica.